Hi, everybody. My name is Adriana Bittar, and I'm very happy to host this conversation today with beautiful and very wise friends, Kyria from Fletcher Pilates International, director of the company and representative of the work, and Carla Helvas, which is in Brazil representing Fletcher Pilates also in Rio. And we have happiness to have Luisa Paes here with us as well, translating the conversation. So the aim is to talk about a year, what's happened to ourselves, to Pilates, since our last encounter in Rio at the International Pilates, Fletcher Pilates Conference. Olá, eu sou o Adriano, ele é o Adriano Bittar, né? Estamos aqui conversando com a diretora do programa Fletcher nos Estados Unidos, Kyria. Essa conversa é para celebrar um ano da conferência Fletcher, que aconteceu em Niterói. E hoje, além da Kyria, temos aqui a Carla Helvas, que representa a escola na cidade de Niterói. Adriano Bittar, o representante da escola no Brasil. E eu, Luisa Paes, estou traduzindo para vocês essa entrevista. So, at that time in Rio, we had a lovely conference where we could speak especially about the work of Ron Fletcher, a Pilates elder and a pioneer, and also we could share our differences. Different schools came together, Pilates lineages, so that we could share and learn with each other. Durante essa conferência, nós tivemos juntas várias escolas de Pilates, né? Apesar de ter sido uma conferência Fletcher, né, para difundir o trabalho do Ron Fletcher, que é um dos elders do método Pilates, tivemos a oportunidade de ter outras escolas para poder compartilhar nossos conhecimentos e ter a troca entre as escolas do método. So, having the same aim in mind of sharing knowledge and respecting each other, I'd like to hand the conversation to Carla and Kyria. Carla will mainly ask questions, specific questions that lots of followers of ours, students and friends, have chosen to pick out of suggestions we gave. And then I'll comment or not. We'll keep a very kind of gentle and ease conversation so that we can have a nice time together. Então, com esse intuito de compartilhar o conhecimento, compartilhar o que foi levantado nessa troca da conferência, Adriano vai ceder a palavra à Carla, que traz perguntas e curiosidades que foram levantadas pelos alunos e que foram selecionadas para serem perguntadas à Kyria. E o Adriano vai participar com pequenos comentários e direcionamentos dentro dessa conversa. So, thank you very much all for being here. It's a pleasure. And let's go, let's do it. Thank you. Muito obrigado por todos por estarem aqui e vamos nessa. Bom, hello, Kyria. Eu quero dizer novamente que estou muito feliz, estamos felizes de comemorar, de celebrar esse primeiro ano de conferência, de termos a oportunidade de estarmos reunidos novamente com a intenção de celebrar, mas de também atualizar um tema que foi do evento, da abertura do evento, mas que hoje traz uma importância nessa revisão de tantas mudanças que aconteceram de um ano para cá. So we are very happy to have Kyria here, not only to celebrate the events that happened 1 year ago, the conference, but also to
kind of review and update everything that we talked about facing the changes that happened recently in the world. I'm thrilled to be here as well. And I just want to say that the event that you all put on last year was incredible. It was our first international event. It was full of heart and soul and information, and so much went into it. And it was at a very difficult time in Brazil. And so I'm thrilled to be here to celebrate the 1 year anniversary. Kiria está muito feliz também de poder estar aqui e também agradece muito pelo evento que ocorreu no ano passado. Foi o primeiro evento internacional da Escola Fletcher, a primeira conferência internacional, e fora, né, dos Estados Unidos. E o Brasil, ela sabe que o país passa por um momento delicado, já passava por um momento delicado, e foi um evento cheio de carinho, amor, muito trabalho, e que foi um evento muito bonito, e ela agradece por poder ter participado. E também por poder estar aqui agora, atualizando os assuntos. Sim. Uma coisa maravilhosa desse novo formato é podermos incluir pessoas que não estiveram presentes naquele nosso encontro, na abertura do nosso encontro. E mais ainda, poder acolher a participação dessas pessoas a partir desse modelo atual que a gente está usando, mas que inclui muito mais participação. Então, isso está sendo maravilhoso. Nesse new format, this online format, gives us the opportunity to share with people that weren't able to be at the conference last year. So it opens up to new people and to people that wouldn't be able to be present if it weren't for this format that we are doing online today. Bom, o resultado disso, então, foi uma lista de perguntas com participação de pessoas. Eu quero saber se Kiria está preparada para responder essas perguntas. So the result of talking to other students and people online is a list of questions that Carla is here to share with Kiria. So Kiria, are you ready for the students' questions? Yes, I look forward to them. Bom, a primeira pergunta é: qual é a sua história no Pilates e qual o papel que você se vê cumprindo nessa comunidade? So the first question is, what do you think it's your role in the Pilates community and what is your story with the Pilates method? My story is very long. I won't bore you with it. It started in 1991, and I was fortunate enough to start at Ron Fletcher Studio in Los Angeles. I had no intention of becoming a Pilates teacher, and I'll speak in pieces, Louisa, so you have a chance to translate. Ron was, that was the beginning of my Pilates journey, studying the Fletcher work and Ron's method. I did it as a client. I went as a client, and it was just for the love of knowing and understanding my body and movement. And I was fortunate to start in the right place. I think a lot of people end up starting in the wrong place and then seeking out the right path or the right path for them. So that was my beginning. Why don't we start with that? Então, o começo... Queria dizer que ela tem uma longa história com Pilates e que logo de começo ela foi já... a introdução do método para ela já se deu no estúdio do Ron Fletcher e foi um começo muito feliz, né? Porque ela começou, segundo ela, num lugar certo e ela acredita que tem muitas pessoas que, ao buscar o método, como aconteceu com ela, que ela buscou para o conhecimento do próprio corpo, como aluna, né, como uma busca de conhecimento do corpo, muitas pessoas acabam começando em lugares errados. Então,
lugares que não vão proporcionar exatamente o que o método tem para oferecer. E, nesse sentido, ela foi muito feliz em ter começado diretamente no estúdio do Ron Fletcher. And I found what I was looking for without knowing what I was looking for. I was really looking for something that would be a movement program that lasts my entire life. And I had no idea where to find that. And the fact that I stumbled upon it in my 20s was really a miracle. E ela acabou achando o que estava procurando sem estar necessariamente procurando por isso. Ela, né, nesse contato com o método, ela acabou descobrindo que esse seria o programa que ela viria a desenvolver depois e com o qual ela acabou se deparando aos 20 anos e acabou virando um projeto de vida. And I was on a very different career path. I was planning to, I was in the art world at the time. I was an art dealer. And I was planning to go to law school and focus on art law. And so I was very set in that direction. And when Ron Fletcher said to me, I think you should consider teaching this work, I thought, that's a very different direction. Ela, no momento, estava num caminho completamente diferente. Ela trabalhava com o mercado de arte e pretendia fazer faculdade de direito, a escola de direito, para trabalhar com esse mercado. E o Ron disse para ela que talvez ela devesse considerar ensinar esse trabalho. E é um caminho completamente diferente do que ela seguia, que ela não imaginava até então. And at the time, there were very few, if any, Pilates schools. And so in order to become a Pilates teacher, it was through apprenticeship. It was through studying and working with someone who took you under their wing. And it really wasn't considered a career path. And Ron created a program for me. He said, I want you to go to this person and learn this. And I want you to go to this person and study with them and really focus on this. And so he created a teacher training program specifically for me. And it was really, in retrospect, to have him giving me that much attention at that point in my life was really incredible. Naquele momento, não existia ainda, né, essa carreira como professor. Não existiam os programas. Normalmente, funcionava como aprendizes que ficavam, né, sob o ensino de um tutor, né? No caso dela, o Ron Fletcher. E o Ron criou para ela como se fosse um programa de treinamento. Ele selecionou professores e indicou professores para que ela fosse estudar. E, além disso, indicou o que ele gostaria que ela prestasse atenção dentro de cada professor que estava nessa seleção para esse treinamento. And when I began teaching, he would help me along the way. So I would be in touch with him every day or every other day and say, Ron, these are the people who came to my studio and these are the issues they're dealing with. This was my thought process in working with them. And he would talk through every single client with me. He helped me develop my program for my studio. He said, this is what I want you to teach. I want you to keep it very simple in the beginning. And then over time, I want you to develop your program. And so he really was my mentor every step of the way. Então, com o tempo, queria começou a trazer questões para ele de alunos que ela passou a ter, e ele começou realmente a virar o mentor dela, um grande orientador de como lidar com esses alunos, com as questões que vinham surgindo, e foi direcionando esse ensino, né, e dizendo como fazer, como começar de uma maneira simples, e aos poucos ia adicionando
coisas novas no trabalho e aumentando esse trabalho para ele ir se transformando em um programa. When I decided to dedicate my life to teaching this work, I realized that we needed to create professional standards. We needed to have Ron's lineage of the work documented. We needed to create standards for what it meant to be a Pilates teacher. We realized that all of these things were important if this work was going to last and continue, not just the Fletcher work, but all of the different lineages and schools, that we needed to have an idea of what is Pilates and what's not Pilates. E a partir do desenvolvimento desse trabalho, eu queria perceber que existia necessidade de uma profissionalização. E se esse trabalho fosse durar e permanecer, o trabalho do Ron deveria ser documentado e organizado e também uma referência clara ao que é ou que não é o Pilates. E também, não só a organização do trabalho do Ron, mas como que as escolas, né, dialogam e realmente a necessidade de tornar o trabalho mais profissional. And Ron was at first reluctant to create a program, create a school. He felt that at the time, and this because this is the way, this was his experience, he really felt that teachers should be taught one teacher at a time over the course of many years. And so it took several conversations with him. It took a coming together of several of his teachers for him to begin to be open to the idea of creating a program in a school. Durante muito tempo, o Ron foi resistente a essa ideia da criação de um programa, porque ele acreditava que os professores tinham que ser formados um por um, e levou algum tempo e muitas conversas até que se chegasse à conclusão de que sim, valeria a pena a criação desse programa e a idealização de todo esse projeto. And Ron was involved in the development of his program in his school every step of the way. So again, looking back on that process, it was such a blessing to have him say, yes, no, include this. Well, let me think about that. And he would live with our manuals and read them as he was going to sleep. And he would call me in the morning and say, I think that we should maybe change this. Or I think, so he was very, very involved in the development of our school. And, you know, it gives me chills to think about it because it was a difficult time, very difficult, but also a magical time. The development was over the course of 2 years. E o Ron, ele esteve muito participante durante todo o desenvolvimento do programa. Ele estava junto, nesse sentido, né, a queria se sentir muito abençoada de poder ter o Ron do lado dela dizendo isso sim, isso não, vamos incluir isso ou retirar aquilo. E foi um longo processo, muito difícil. E o Ron, nessa época, lia os manuais que estavam sendo montados antes de dormir e, às vezes, acordava na manhã seguinte já ligando e falando não, acho que eu deveria mudar isso. E, então, foram 2 anos de um processo difícil, mas muito importante na criação desse programa. So through this process, we developed an understanding and a trust, and it also allowed me to know how he wanted the work developed. In some ways, he wanted it to be continued. In other ways, he felt this needs to be it. So, it was a really wonderful process that we went through, and it gave me the confidence to move forward with his work and with his school, knowing that we were following his wishes. Então, durante esse processo, a Kiri desenvolveu com Ron uma grande relação de confiança e também conseguiu dar para ela uma
estrutura para levar o trabalho adiante e também saber o momento em que o programa ainda poderia ser mais desenvolvido ou o momento que ele deveria parar, e deu a ela muita confiança para conseguir continuar e levar adiante esse trabalho. And the last thing I'd like to say, I know this is a very long answer to this question, but the last thing I'd like to say is the original name of our school was the Ron Fletcher Program of Study. And it was very important for him that it was a program of study, that it wasn't a teacher training program. And it's a study of a science and an art form and human anatomy, human movement, kinesiology. There's so much that goes into what we teach and what we do that it does need to be a study, and it does need to be ongoing, and it needs to be taken, you know, seriously. It's not something that can be done in a couple of weekends. É, então, originalmente, ela sabe que essa é uma resposta muito longa, né, para essa pergunta, mas só para colocar que originalmente o nome do programa era Ron Fletcher, programa de estudo Ron Fletcher, era o nome original, porque a importância para ele era no estudo, né, era na pesquisa, nesse método que é um método que é ciência, que é arte, que é movimento. Então, era esse o nome e não necessariamente um programa de treinamento de treinamento de professores, mas sim um programa de estudo. Bom, a segunda pergunta eu acho que Kiria já respondeu, que é como foi a escolha de Ron Fletcher para que ela representasse a escola, né? Então, isso eu acho que já está bem respondido pela primeira resposta. Uhum. O que quer traduzir? Maybe your answer was already an answer for our second question, which was how did Ron choose you to be this person that would carry on the program that you put together with him? I think it was over the course of many years of working with him, and there were several other teachers who worked with him, but I think that he really felt that I would carry on his work in a way that was true to his wishes, and it wouldn't become my work. It would continue to be the Fletcher work, his vision of the evolution of Pilates, which was both expansive and very precise. And I think that I think we developed a trust with one another that led him to give me this it's an honor. And it's also a huge responsibility. Yeah. Durante esse tempo de trabalho, haviam outros professores também trabalhando junto com o Ron, e ela acha que a escolha dela veio dentro de uma relação mesmo de confiança. E não só confiança nela, mas na confiança de que a organização desse trabalho ia resultar no trabalho do Ron e não no trabalho dela. E sim, né, no trabalho do Ron e do que veio junto com o Ron do Pilates, que são algo muito preciso, né, e que precisava ser claro dentro dessa organização. Então, ela se sente muito honrada, é uma honra receber né, esse voto de confiança e, ao mesmo tempo, uma grande responsabilidade. Okay, so, Kiria, you said that you had other mentors, that Ron would tell you to go and see teachers that he would consider to be either followers of his teachings or great other teachers from other lineages also. Could you tell us about names or who were those teachers, and I mean, who had a greater impact
on your education also. Você disse que você o Ron te encaminhou para outros grandes nomes, outros professores importantes, e que também fizeram parte dessa formação inicial que ele mesmo te propôs. Queria saber um pouco quem eram esses professores, quem eram esses mentores que participaram desse treinamento. Ron encouraged me to go back to Los Angeles. I was in Tucson at the time and study more extensively with Diane Severino, who was one of my original teachers, and she was basically his right hand, she and Michael Podwall, at his studio in Los Angeles, and learned from her at a deeper level and learned specific things from her. So she was one of the first. Ron incentivou ela a ir a Los Angeles e buscar lá a Diane Severino e o Michael Podwall. A Diane Severino, na época, era como se fosse o braço direito do Ron, e ele incentivou que ela fosse lá para buscar um aprofundamento na maneira que eles trabalhavam e também ter um senso mais ou menos do trabalho old school que eles faziam, mais ou menos um entendimento de como as pessoas já vinham trabalhando com o Ron. And he also encouraged me to study with people who had studied with, or directly with people who had studied with Joseph Pilates. He wanted me to get as close to the source as possible so that I could understand the different perspectives and through that study more clearly understand why he had evolved the work the way he had. E também dentro das pessoas que ele pedia que ela estudasse, tinham pessoas que tinham estudado diretamente com Joseph Pilates para que ela conseguisse ter um acesso mais direto à fonte do método e conseguir aprofundar também os conhecimentos que viessem mais diretamente do Joseph Pilates, de como que ter um entendimento do desenvolvimento do trabalho do Ron a partir do método. And I went to Santa Fe and studied with Michelle Larson. She also came to Tucson. And Michelle was one of Eve Gentry's primary teachers. And I went to Boulder, Colorado, and studied with Amy and Rachel, the sisters they're known as, and they were students of Ramana's. To New York, I took sessions with Deborah Lesson, who was one of Carola Trier's main proteges. And it was with Ron's permission that I studied with these people, and we carried on a conversation about my process. E dentro dessas pessoas, ela foi a Santa Fé estudar com a Michelle Larson, que foi aluna da Eve Gentry. Eve Gentry. Thank you, Adriano. Foi aluna da Eve Gentry, que foi uma aluna, é uma das elders, foi aluna direta do Pilates. Também foi a Boulder, no Colorado, estudar com Adriano, notou para mim? São as irmãs Amy and Rachel. Amy e Raquel. Sim. Que foram alunas da Romana. Isso. Certo? Alunas diretas da Romana. E também com alunas da Carola Trier. E todas essas pessoas que ela buscou para estudar, ela buscou com incentivo e autorização do Ron para ter um entendimento mais completo do método. And I call this my Pilates pilgrimage. I don't know if there's, I'm sure there's a word to translate into Portuguese, pilgrimage. But it was a year or more of me looking, first studying with Ron in depth, and then looking outside and studying with people who had learned either one generation or two generations from the source. The source would be Joseph Pilates. And so it was a really eye-opening time for me because what I realized is that what Ron was saying was very much what Ramana was saying, was very much what Carola taught her students and Kathy Grant taught. There was more similarity than differences.
E dentro desse tempo que ela pôde estudar com essas pessoas, que foi mais de um ano, foi um tempo de estudo que levou mais de um ano, ela pôde inicialmente, né, se aprofundar bastante no trabalho do Ron e depois aumentar a perspectiva dela a respeito do método com essas outras pessoas e muito próxima da fonte que seria o Joseph Pilates. E nesse tempo ela percebeu que muito do que o Ron estava dizendo era o mesmo que a Romana dizia aos estudantes dela, era o mesmo que a Cathy Grant dizia, que a Eve Gentry dizia para os seus alunos também. Então, que existia realmente muitas similaridades, mesmo que as escolas fossem diferentes. And what that process allowed me to do was not only realize the similarities between all of the first generation teachers and what they were saying, but it also allowed me to more clearly choose to teach Ron's work. So it was a choice. It wasn't just a default where I started. So it made my choice much clearer. E também, enquanto ela pôde perceber as similaridades que existiam no trabalho desses professores, dos élderes, ao mesmo tempo, essa experiência fez com que ela pudesse escolher ensinar o trabalho do Ron. Então, não foi simplesmente um lugar que chegou e que assim foi, mas foi uma escolha real, por ter tido o conhecimento de todas as outras possibilidades. Eu vou aproveitar, então, essa resposta da Kira para colocar o quão generoso o Fletcher foi nesse momento de compartilhamento do método, né? Sem nenhum receio, sem nenhum medo, sem nenhum tipo de competição entre os elders, né? Então, era uma coisa generosa e genuína, né? Só para contextualizar a pergunta de depois. So, Carla is taking the opportunity from your answer to say that Ron was really very generous to share everything, not thinking, without thinking about being better, or about competition, or about worrying about how his work would be received by the others. So it was an act of great generosity to open everything and let everything be put to a program like that. Ron was a very generous man. Some people knew Ron as a difficult man because he was very definite in that he wanted people to do their best and to show up and try their hardest and really focus on making the most of what he said, this incredible instrument that we have, which is our body. He felt that this this pursuit of learning how to move was important, and but he wasn't closed-minded. He really felt that there was there were more ways of more perspectives that were valid perspectives, and he was a very, very generous man, and he was a very generous teacher. It always hurt me when people didn't see that side of him. De fato, o Ron foi um homem muito generoso e, embora ele tenha sido também rigoroso, né, com o trabalho, ele sempre queria que as pessoas aparecessem e dessem o melhor de si, trabalhassem duro para poder tirar o máximo do que ele dizia que é esse instrumento maravilhoso que nós temos, que é o corpo. E embora ele tivesse essa postura muito rigorosa com o trabalho, ele também tinha uma mente muito aberta. Ele não se deixava se fechar mesmo
né, com as suas ideias. Ele sempre podia compartilhar com colegas e, às vezes, para Kiria é um pouco doloroso quando as pessoas que falam sobre o Ron não lembram, não recordam desse lado muito generoso dele, que ele realmente tinha. Você considera, Kiria, essa personalidade do Ron também parte da preparação para o que hoje é a escola, o que hoje é a escola Fletcher? Do you think that part of this part of Ron's personality is some kind of a quality that it's needed to have the program as it is today? Yes, I do. I think that there was a way, and a lot of it comes from the dance world. I wasn't a dancer. I danced as a child, but most of the people who gravitated to Ron's work were dancers. And I think that Ron saw that quality in me because I come from more of an art background. But there is a very definite reverence. There's a definite respect and a level of study that that dancers approach, serious dancers approach the work. And I think that Ron felt that that was beginning to go missing in the Pilates world, that it just became, becoming a Pilates teacher became just getting a piece of paper and buying equipment and setting up a studio. And he felt that we were losing that, that respect for the teacher, that respect for the lineage, that respect for keeping what you had learned from your elders alive. And and I think that hurt him. He didn't, he felt that that was, because he felt that we were losing, as students, we were losing by not keeping that process of study alive. Sim, ela acha que sim, que o programa tem muito dessa característica, especialmente do respeito pelo trabalho, e que essa postura vinha muito do mundo da dança, né, dos bailarinos que levam o trabalho a sério e traziam, né, muitas das pessoas que estavam trabalhando junto com ele eram bailarinos, embora ela não fosse bailarina, dela ter vindo, né, do mercado de arte. Ela acha que ele viu isso nela, esse potencial, né, de levar a sério o trabalho, e como ele via isso se perder de uma certa maneira a partir do momento em que ser um professor de Pilates virou conseguir um diploma, conseguir um papel, abrir um estúdio, comprar um equipamento, e simplesmente fazer exercícios sem existir esse comprometimento com o trabalho e esse respeito com o trabalho, o respeito com o que é o trabalho, o respeito com os seus professores, de onde veio o trabalho e quem foram as pessoas antes, né, de você, do próprio professor, que desenvolveram aquele trabalho até então. So Ron felt that a certain amount of strictness was important in order to create a high level of learning. And when you walked into the room, there were moments where we were all laughing and there were light moments, but there were also moments where there was dead silence in a room full of 100 people, and everyone was totally present and totally focused. And you don't see that very often today. E o Ron, ele achava que realmente para um desenvolvimento de um bom trabalho tinha que existir algum nível de rigor. Então, existiam momentos que você entrava numa sala onde ele estava dando aula e tinham 100 pessoas. E com certeza ali iam ter momentos em que todo mundo estaria rindo,
mas também existiam momentos em que era um silêncio completo, silêncio absoluto, e todas as pessoas estavam 100% presentes e concentradas no trabalho. Uma das perguntas aqui supercotadas é: que segredos sobre o Pilates João lhe contou? So one of the questions that people really voted for us to have here for you is which secrets did Ron tell you about Joseph Pilates? Oh, Ron loved to tell his Pilates stories, and they weren't really secrets. He talked about Joe's character, that Joe was impatient, and you hear that from many of the people who studied with Joe. You know, one of the stories is that he left someone hanging on the Cadillac in an upside down position and just walked off. So, Ron, his stories about Joseph Pilates weren't secret. They were stories that he loved to tell. He loved to tell of his time in the studio. And more than anything, he loved to talk about his time with Clara. And after Joe died, he returned to New York and studied exclusively with Clara. And he talked about what a fine teacher she was. And I think that Ron very much kept Clara's name alive. He always insisted that we talk about Joe and Clara Pilates and not just Joseph Pilates. And so I think that was very important to Ron, that we gave her credit along with Joe. O Ron contava muitas histórias sobre Pilates, nenhuma delas eram segredos. Ele dizia, assim como outros elders também, o quanto ele era impaciente. Ele era muito impaciente, que inclusive tinha uma história de que uma vez ele deixou um aluno pendurado de cabeça para baixo no Cadillac e foi embora e deixou o aluno lá. E, enfim, tem muitas histórias. E uma das coisas que ele realmente falava muito é também... de não deixar de falarmos da Clara, que foi uma pessoa com quem ele estudou também durante muito tempo, a Clara Pilates, e que é uma outra pessoa muito importante dentro da história do método e que fez parte também da formação dele e de muitos dos outros elders, junto com o Joseph Pilates. And my daughter's name is Clara, and so... In a way, we've kept that name alive in our family. E o nome da filha da Kiria é Clara, que é uma maneira que ela encontrou de manter esse nome também vivo. A próxima pergunta fala sobre Pilates clássico e contemporâneo. Então, esses temas, eles são discutidos também na comunidade internacional? Porque é um tema recorrente aqui no Brasil. Kiria sabe disso, porque ano passado a gente viu isso na nossa abertura, né? Mas fora do Brasil, na comunidade internacional, esse tema é relevante ainda? Here in Brazil, we have one subject that is widely discussed, which is... classic Pilates and contemporary Pilates. You had the opportunity to see here in the conference last year that this is something that is really discussed. So we would like to know if that's a discussion that exists in the international community or if it existed and it doesn't anymore. How does it work? I have very definite opinions on this, the word classic Pilates has been used more as a marketing tool than as an accurate descriptor. So let's start with that. Então, primeiramente, precisa colocar, é necessário se colocar que o nome Pilates clássico acabou sendo adotado muito mais como
uma ferramenta de marketing, né, uma difusão de um produto. Inicialmente, só para começar, eu preciso colocar isso. Yeah. So I believe that anyone who studied extensively with Joseph and Clara Pilates comes from a classical background. Ela acha que qualquer pessoa, né, que tenha estudado durante algum tempo com Joseph e Clara Pilates, com certeza teria um Pilates clássico, né, na sua formação. So, for instance, in our school, we teach the entire syllabus. We teach all of the pieces on all of the different equipment that Joe taught. And then we're very clear if we're teaching something that's a variation on a piece, we call it a Fletcher variation, that we say, this is what Joe taught, and this is how Ron developed the work. Então, no nosso programa, a gente deixa bem claro, né, a gente ensina todas as peças que foram desenvolvidas pelo Joseph, e sempre deixamos bem claro quando uma peça ainda está sendo apresentada como Joseph desenvolveu, ou quando ela vira uma variação ou uma maneira específica que o Ron Fletcher tinha de fazer essa peça ou outras peças. And like I said, when I first began exploring different lineages of Pilates, I realized that there were more similarities than differences, because all of the original teachers knew what was important to Joe, what the Pilates principles were. E como ela já tinha dito anteriormente, ao estudar com diferentes elders, ela pôde perceber que dentro do trabalho existem mais similaridades do que diferenças. Não importando como cada professor veio a trabalhar, os princípios do Pilates estão ali, todos falam desses princípios. And so the word classical came about, I don't know, it was less than a decade ago. It started to really be heard and known in the Pilates world, but it came more from a particular lineage wanting to differentiate themselves than it did from a distinctive quality that made it classical. Então, o termo clássico deve ter surgido mais ou menos 10 anos, na última década, e ele surgiu a partir da tentativa de uma linhagem do Pilates, né? Uma linhagem do método, tentar criar uma diferenciação perante as outras escolas. Seria uma forma dessa linhagem se diferenciar e se destacar do resto do grupo, da comunidade do Pilates. And what I don't like about it is that what it says is our way is the best way and everything else is not classical. E o problema que ela vê nessa tentativa de diferenciação é que ela passa por dizer o nosso jeito é o melhor jeito e os outros não servem tanto assim. So it is still a conversation, and it is still a way that certain schools differentiate themselves, but I don't use the word classical. What we say about the Fletcher work is that we're evolved from the source. So we're very much from the original source of Pilates, and we've consciously, through Ron's guidance, evolved the work. Então, é uma maneira, sim, que as escolas têm de se classificar, mas não é uma forma que ela gosta muito de classificar o trabalho. E, por isso, dentro da escola Fletcher, eles dizem que o trabalho evoluiu da fonte. Eles têm a clareza de dizer, né, que o trabalho partiu diretamente da fonte do Joseph Pilates e evoluiu junto com o trabalho do Ron Fletcher até hoje. And that's all I have to say. E é tudo que ela tem para falar. Crystal clear.
A próxima pergunta tem a ver com o COVID-19. Qual é o impacto da pandemia, do COVID, no cenário do Pilates mundial? So this question is about the virus, COVID-19. So how do you think that this virus and the pandemic affected the world, the Pilates community in the world? Yeah, it's had a huge effect on any type of business that involves people coming together. And so any type of business that involves human interaction and human contact has been drastically affected by the virus. So let's start with that. Afetou muito, né? Assim como todos os tipos de serviço e que envolvem, né, aglomeração de pessoas e pessoas trabalhando juntos, foram bem afetados no mundo todo. Many of us have adapted through online technology and adaptability. But there's something wonderful that happens when you're in when you're face to face with someone and you're in the same room with someone. And it's difficult, as you all know, it's difficult to replicate that in an online environment. Então, todos nós tentamos nos adaptar e, né, trazer as aulas para o mundo virtual, para as aulas online. Mas existe alguma coisa que acontece na sala de aula quando estamos de frente a frente com alguém que é muito difícil de replicar nessa situação onde a gente tem a interface da tela. What I've noticed is that, well, two things. One thing, in just working with people, my clients take the work... They understand the importance of the work now. They understand the importance of breath. They understand the importance of taking care of themselves. And they understand the significance of this work. It's not just exercise. It's not just an exercise program. It's a way of really maintaining their health and wellness at a higher level. Algo de muito interessante que aconteceu foi que agora... os clientes, os alunos, têm um entendimento maior da importância da respiração, da importância do trabalho, que não significa apenas fazer exercício, mas sim a manutenção da saúde e do bem-estar. So I think that what we're doing as Pilates teachers is very, very important right now. Então, ela acredita que o que estamos fazendo como professores de Pilates é realmente muito importante nesse momento. From a business perspective, when you look at the different options that people have in terms of fitness and movement, I think that we're very well positioned because most of us teach not just group fitness classes, but we teach one-on-one, we teach very small private and semi-private sessions. And I think that that's what people are looking for now. They don't want the big classes. They want that one-on-one attention, both for their mental and physical well-being, but also to avoid getting the virus. Mas nesse momento, olhando para o cenário, né, de todas as possibilidades de trabalho corporal, seja com a ginástica, seja com outras modalidades, o Pilates está bem posicionado porque a gente tem a opção e o hábito de fazer aulas privadas, aulas com grupos pequenos e não grandes aulas com muitas pessoas. E ela acredita que o que as pessoas estejam buscando nesse momento é justamente isso, é um contato mais direto com grupos pequenos e uma atenção mais direcionada para ela mesma no momento que ela precisa desse acolhimento. So I think that we're well positioned to recover more quickly than say the big gyms or the big fitness practices. And I like that the idea of going back to our roots of teaching one person at a time. I think that there's something exciting about that. Então, ela acha que é bem provável que a comunidade do Pilates
tenda a se recuperar com mais facilidade do que as grandes academias e está realmente interessada nessa possibilidade de voltar para a sala e atender o público em aulas privadas um a um e ver como é que vai ser esse trabalho. Como você vê o desenvolvimento do Pilates no Brasil e a escola Fletcher Pilates aqui no Brasil? Which is your opinion about the development of Pilates, the Pilates method in Brazil and the Fletcher School in Brazil? Brazil has been one of the countries outside of the United States that has really it's one of the more sophisticated Pilates markets in the world. And I think that part of the reason for that is that there's the culture really supports study. And the Brazilians that I know, when they pursue something, it pursues something in depth. And so I think that Pilates has developed in Brazil at a higher level than it has in most parts of the world. Então, o Brasil, ele é um dos maiores locais fora dos Estados Unidos e mais bem estruturados mercados de Pilates. E queria acreditar que esse grande desenvolvimento do Pilates no Brasil se deu pela busca das pessoas, um estudo real e aprofundado do método, que temos essa disposição, essa busca profunda pelo conhecimento. And our lineage of the work would not exist in Brazil if it weren't for Adriano. Adriano has, I met Adriano, I don't know how many years ago. I think 10 years ago, maybe 9 years ago. Yeah, so it's been about a decade. And I knew when I met him that I wanted him to study this work and that I was thrilled that he did. And he has really pursued learning the work. He's come to the United States several times. He's brought us down to Brazil several times. And that's what it's taken to, we can't just say, okay, we want a program in South America, so we're going to put a program in Brazil, boom. it takes many years of developing a relationship, of working with one another, of working through issues also. You know, anytime you take work to another country and another culture, there's a different way of doing things. And so we have worked through several issues, and I think well. But our work is alive and well in Brazil because of Adriano and because of Carla and because of several other teachers. But he has really taken it and championed it. And without Adriano, we would not be there. Bom, no Brasil, a existência da Escola Fletcher se deve ao Adriano. Foi uma pessoa que teve esse ímpeto de se aprofundar e realmente ir várias vezes a Tucson e também de ter possibilitado a vinda das pessoas até aqui e construir essa rede no Brasil. E também é um resultado de 10 anos de trabalho e de troca, também resolvendo questões que foram surgindo no meio do caminho, especialmente pelas diferenças culturais que se estabelecem quando você leva um trabalho para outro país. E que durante esse tempo essas questões foram muito bem resolvidas. O trabalho hoje está vivo aqui graças ao Adriano e também a Carla e a outros professores que acabaram se formando e estabelecendo a escola aqui no país. Yeah. I'd like to say just something to thank you, first of all. I think nothing would have happened without your openness and your wise, eyes and kind of in searching for willingness in others. I think that Kyria is so wise in
finding talents and developing also talents. And as she said, a lot of work was put into making it happen. So not just myself, but the Brazilians also, as she said, embraced the work. Somehow it makes a lot of sense to our Brazilian bodies to have bronze teachings and wisdom in here. It seems he used to play the samba. I don't know. It seems he's more kind of flexible and kind of his knowledge of the body fits us very well. So I think it's a lot to do with our culture and the way we approach this project, or we've approached it. And thanks to all the great, great teachers that have followed through as well, just like Carla, Raquel, the first beginners, Mariana, Andrea, Alexandre, and Paula in São Paulo as well. We are a team here. It's nice to see that. Yes, I agree. Então, Adriano está agradecendo também e dizendo que a possibilidade disso acontecer também se deu muito por uma abertura muito grande da Kiria e por uma característica que ela tem dessa capacidade de desenvolver essa vontade de se aprofundar e de abraçar o programa. E que ele acredita também que o método, pela visão do Ron, é muito feliz no Brasil, porque tem um certo samba, uma certa ginga, né, que é a mais nessa visão, e que também, graças a muitos outros professores, essa rede pode ser construída. Então, eu não vou lembrar todos os nomes, Adriana, desculpa. Tranquilo. Se você quiser repetir. Carla, só rapidinho, Carla, imagina, Raquel, os primeiros, Mariana, Andréia, Alexandre, a Paula também, que esteve muito próxima. É um projeto de muitas pessoas, né? Bom, agora a gente tem uma mensagem final. Queria saber se a Adriana quer colocar alguma coisa antes, pedir para a Kiria essa mensagem final de aconchego aqui para a gente. So now we're gonna ask you for a message to the end of this interview. We're gonna ask first if Adriano wants to say something, and then we would like to listen to your final message. I'm all right. I'm more than pleased. Thank you all again. I'm gonna say thank you right away, and I'm more than okay with it. It's been precious to have all of you, and this lovely understanding of the work and the world. So thank you very much. It's been great. I think that we need to go back as the Pilates community. We need it. It's important for us all to go back to our roots. You know, and really remember why we started learning this work and teaching this work in the first place. We need to go back to the simplicity of teaching one body at a time, teaching very precise movement, and giving the gift of just embodying your body and allowing people to embody their bodies and allowing people to breathe. I think that there's so much stress in the world right now. And it creates this anxiety and this adrenaline. And we need to go back to the roots, go back to the simplicity of the work, and go back to the breath. And what Ron said is the breath is the core of the movement. It's the breath brings us into our center. The breath brings us into the present moment. The breath engages core musculature, so if that's what helps people embrace breath, wonderful. So that's my message. We need to come together and realize that what we're doing is
more similar to one another than different, and that our role in the world is very important. It's very important right now. And that's what I have to say. Então, primeiramente, a Adriana agradeceu essa oportunidade mais uma vez de estar compartilhando essas ideias aqui. E a mensagem da Kiria fala sobre voltar às raízes do trabalho, né, nesse momento também, voltar a buscar a simplicidade da origem desse trabalho, para que a gente possa permitir que as pessoas materializem seus corpos e que elas possam respirar. O Ron dizia que a respiração é de onde surge o movimento, né? É o que dá o movimento. Então, as pessoas poderem ter acesso à própria respiração, as pessoas poderem ter acesso a professores que ensinem movimentos precisos e claros, e com essa simplicidade de entender a raiz desse trabalho, e que a gente entenda que o nosso trabalho é muito importante nesse momento. Sempre tem em mente que todo o trabalho em volta do método Pilates e todas as escolas estão permeadas pelas suas similaridades e pelo que eles têm em comum. Então, precisamos unir em torno do que temos em comum dentro desse trabalho. Ok. Eu gostaria de complementar o que Kiria trouxe e dizer que eu sou mais feliz porque conheço Fletcher Pilates, porque pratico Fletcher Pilates e porque tive a felicidade de praticar a respiração percursiva. O quanto que isso realmente é muito, muito importante e pode, tem poder de nos deixar mais felizes. So, Carla, would like to share that today she's a happier person because she met the Fletcher Pilates method, and she's very happy to have the opportunity to breathe better, to use the percussive breathing, because those tools brought her the happiness of moving better and breathing better. Okay, thank you very much. With us, Carla. Thank you all very much. Thank you. Thank you. Right. Thank you again.